São tesouras. Não tesouras. Isso aí, sabe? Ele nasceu naquela mansão, eu não sei bem. Mas você já conhecia ele? Não, acho que é a primeira vez que ele sai de lá. Não diga! Como foi que você o encontrou? Eu não entendi. Escuta, eu tenho que desligar. A gente conversa depois, Marge. Tchau, tchau. Desculpe, Edward. Meu Deus, eu posso te ajudar a se vestir? Ah, obrigado. Ah, pronto. Você cortou o rosto. Deixa eu ver. Eu vou limpar o machucado. Está doendo? Não. Oh, ótimo. Muito bem, agora vou vestir você. Muito bem. Ah, está ótimo. Ficou bonito. Você está lindo. Está uma graça. Ah.